Olá a todos, eu sou a Ana Piedade e sou fisioterapeuta. Estamos aqui hoje para fazer alguns exercícios de uma forma mais segura para quem tem problemas de equilíbrio e, no fundo, em casa. Todos estes exercícios podem ser feitos com a ajuda de uma cadeira comum, ok? Vou-vos exemplificar. Alguns exercícios podem ser feitos com a ajuda da cadeira, mas começamos sempre por exercícios respiratórios, depois pelo aquecimento, vamos aos exercícios e depois terminamos novamente pelos exercícios respiratórios. É muito importante, dentro de cada exercício, fazer a respiração pelo nariz, encher bem e soprar. Sempre que enchem o peito de ar pelo nariz, o vosso ar deve ir para a barriga. Sentir a barriga a encher. Quando sopram, a barriga deve encolher. Isto ajuda a que o vosso diafragma tenha uma maior amplitude, pois é o nosso principal músculo respiratório, é muito importante. Está bem? Vamos então passar o aquecimento na posição de sentada. Mas antes disso, existem algumas posturas incorretas que nós geralmente adaptamos na posição de sentado. Ok? Eu vou exemplificar aqui uma postura muito frequente. Vou colocar aqui a cadeira de lado. Posturas geralmente incorretas. Nós sentamos-nos e temos tendência a ficar assim. Eu compreendo que seja confortável, mas e depois vão sentir um grande desconforto após algum tempo nas vossas costas e no vosso pescoço. Está bem? Isto pode-vos trazer, de alguma maneira, algumas dores. Portanto, a posição correta também para sentar e levantar vai de encontro a alguns princípios. Quando nós nos sentamos, é muito importante sentir o contacto das pernas com a cadeira. Se a cadeira tiver apoios, melhor. Se não tiver, podem colocar as vossas mãos de encontro às vossas pernas. Eu vou aproveitar esta, que tem apoios. Portanto, vamos colocar as pernas de encontro à cadeira. Vamos inclinar as costas à frente, fazendo baixar o nosso rabo para baixo e para trás. Achar aqui os apoios lateralmente e vamos baixar o nosso rabo. Ok? Se acharem que as costas não estão em contacto com o fundo da cadeira, podem utilizar aqui o apoio dos braços e inclinar as costas para um lado, chega para trás. Inclina para o outro lado, chega para trás. Há também outra condicionante muito importante. Muitas vezes as cadeiras são um bocadinho altas, e é o meu exemplo, não chegamos com os pés ao chão. Desta forma, podem utilizar algo que tenham em casa, uma manta, uma almofada, para vos dar algum apoio nos pés, ok? Eu vou colocar aqui a manta e vamos para cima, mais uma vez, pernas de encontro à cadeira, inclina à frente, faz o rabo baixar, apoio da cadeira, chega para trás. Com este apoio dos pés, para quem não chega atrás, é mais fácil fazer o apoio numa perna e chegar bem lá atrás. Ao sentirem todas as costas em contacto com a parte de trás da cadeira, é sinal que têm a postura correta e indicada para fazer os exercícios e não só para fazer o tipo de atividades, ver televisão, ler, ok? Vamos fazer tentar fazer todos os exercícios mantendo esta posição correta, está bem? Eu vou-me virar aqui de frente, para levantar também é muito importante, está bem? Os nossos pés devem estar ligeiramente atrás dos nossos joelhos, costas à frente e vamos mais uma vez chegar para a beira da cadeira para ser mais fácil. Reparem, se vocês estiverem lá atrás e se tentarem levantar, é muito mais complicado e fazem o maior esforço com a vossa coluna e com os braços para se levantarem. E têm que inclinar as costas mais à frente e se metem esforço a vossa coluna, está bem? Portanto, vamos chegar uma perna de cada vez, tentar ficar com o rabo à beira da cadeira, seguramente, pés à frente, mas ligeiramente atrás dos joelhos, mãos apoiadas nos apoios, inclina e, como podem reparar, eu não preciso de vir muito à frente para me levantar. Vão ver que é muito mais fácil vocês se porem em pé desta maneira, está bem? Então,
Vou virar aqui novamente a câmera para a frente. Mais uma vez, para quem não chega com os pés ao chão, podem utilizar aqui a mantinha. E aproveito, já que me tive que baixar também, para vos dar uma dica. Sempre que se baixarem, a postura também é muito importante. Principalmente para quem tem problemas de coluna, já numa certa idade, começa tudo a doer, existem certas limitações e a nossa postura também é muito importante, seja para apanhar algum objeto, seja para carregar algum objeto que tenhamos no chão, ok? Para baixar, dentro das vossas limitações, torna-se incorreto e prejudicial fazerem isto, ok? Inclinar à frente, utilizando a coluna apenas para isso. É também errado fazerem para além da inclinação, imaginem que o objeto está aqui, e fazerem a rotação da coluna, ok? Para, da mesma forma, para se levantar. Isto mete em risco a vossa coluna e vão sentir maiores dores, está bem? Portanto, dentro das vossas possibilidades, tentem utilizar as pernas, ok? Baixar, inclinar à frente, segurar e trazer para cima, sempre com a força das pernas. Para quem tem alguma limitação, como por exemplo as próteses, imaginem que tenham uma prótese do lado direito, podem colocar o vosso apoio na perna esquerda, vou colocar aqui o objeto no chão, apoio na vossa perna esquerda, a perna que tem a prótese fica ligeiramente de lado e vão fazer apenas o vosso apoio na perna esquerda, está bem? Inclinar as costas à frente, como podem ver, o meu joelho não vem acima da anca, ok? Não metem em risco a minha articulação que tem a prótese. E vamos utilizar o peso da perna esquerda para segurar e vem acima, mantendo a coluna o mais direito possível. Ok. Prosseguindo de encontro a estas dicas, vamos colocar então aqui no chão, mais uma vez chegar atrás. Apoio da cadeira, costas à frente, chega para trás, inclina para um lado, chega à perna, inclina para o outro, chega à perna, encosta. E aqui vamos começar então por fazer o aquecimento. Vamos inclinar a cabeça à frente, atrás, pescoço ao peito e para cima, olhar para o chão. Olhar para o teto, olhar para o chão, olhar para o teto. Estes exercícios devem ser feitos cerca de 10 vezes dentro da vossa tolerância. Há pessoas que conseguem fazer um pouco mais, há pessoas que conseguem fazer um pouco menos. O importante é mesmo mexer, está bem? Continuar. Olhar para a direita, olhar para a esquerda, olhar para a direita, olhar para a esquerda e contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, até 10. O que mexe é apenas o nosso pescoço, está bem? É errado virem com o ombro atrás, está bem? Se não conseguirem olhar muito para o vosso lado direito, olhem até à vossa possibilidade, está bem? O importante é mesmo rodar o pescoço. Vamos de seguida inclinar a cabeça também para a esquerda e para a direita. Para a esquerda e para a direita. Uma tendência que é muito frequente é quando inclinamos a cabeça, por exemplo, para a direita, fazer isto ao ombro. Não devem fazê-lo, está bem? Vamos tentar apenas levar a nossa orelha de encontro ao ombro. Pensem nisso, está bem? Um, dois, três, quatro, cinco, seis e até 10. No final, vamos rodar a cabeça. E este movimento deve ser feito muito lentamente, principalmente para pessoas que tenham tendência para ficar tontas ou tenham vertigens, ok? Vamos fazê-lo sempre muito lentamente para um lado e depois para o lado contrário. Lentamente.
Senti só o vosso pescoço a rodar. Vamos passar de seguida aos nossos braços, ainda dentro do nosso aquecimento, e vamos colocar os braços afastados e fazer rodar os nossos ombros para trás. Para trás, para trás. Costas bem de encontro às costas da cadeira e apenas os nossos braços mexem. Ok? Para trás. Um, dois, três, quatro, cinco, até dez. Dá a volta e vira para a frente. Roda e roda. Roda. Um e dois. 3, 4, 5 e por aí fora. Podemos inclinar um bocadinho as costas à frente e fazer ao longo das nossas costas e utilizando aqui a parte de fora do apoio da cadeira, quem conseguir ou faz, ou pode optar por este ou pelo outro. O importante é mesmo mexer a articulação do ombro, ok? E vamos. Para trás, como se estivéssemos a nadar para trás. Levantar bem os braços para cima e para trás. Para cima e para trás. Manter as costas direitas, ok? E para trás. Uma, duas, três, quatro. E vira para a frente. Um, dois, três, quatro. Sempre até dez. Vamos agora segurar a cintura, manter sempre o contacto do nosso rabo lá atrás com as costas e vamos inclinar à frente, olhar em frente e encosta, inclina à frente e encosta, inclina à frente, encosta e um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9 e 10. Para uma inclinação, vamos colocar os braços ao lado, manter a anca sempre em contacto com a cadeira e apenas o que mexe ao nosso tronco. Mãos ao lado e vamos, como se quiséssemos alcançar com essa mão o chão, sem levantar a anca do lado contrário, ok? E vamos lá. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Para finalizar aqui o aquecimento da anca, vamos rodar a anca à frente, ao lado, atrás, ao lado, à frente. Roda para um lado e roda para o outro. Não esquecer o contacto da vossa anca com a cadeira, ok? E roda as costas. Ok, de seguida vamos esticar um joelho e aqui o que se pretende é rodar o tornozelo, fazer mexer bem o tornozelo. Costas bem cá atrás, os braços bem apoiados, relaxar e apenas o que mexe é o nosso tornozelo. Fazê-lo rodar para fora, cima e para fora. Um e dois e três, quatro, cinco, seis, sete e oito, nove e dez. Da mesma maneira que vamos fazê-lo para dentro. Está bem? Para cima e para dentro. Sentir bem o nosso tornozelo a mexer. Fazemos também o mesmo do lado contrário. Tanto para fora como para dentro. De seguida, vamos mexer um pouco a anca. E aqui, mais uma vez, atenção para quem tem prótese da anca ou prótese do joelho. O joelho nunca deve vir acima da anca. Então, nessas situações, o que vai acontecer é que vem ligeiramente para cima e para fora. Podem retirar aqui o apoio dos pés. E vamos para cima, para fora. Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E para dentro. 1, 2, 3, 4, 5 e até 10.
Para quem tem possibilidade e não tem estas limitações ao nível da ancla e dos joelhos, podem levantar um pouco mais o joelho, ok? E vamos levantar bem para cima e para fora. Para cima e para fora. Sentir aqui a nossa anca a mexer. Tanto à direita como à esquerda. Tanto para fora como para dentro. Neste exercício há uma certa tendência a que o nosso rabo deslize para a frente. Vamos sempre ajustar a nossa postura, está bem? Vamos colocar as nossas costas de encontro à cadeira, ok? E tentar sempre manter as nossas costas de encontro às costas da cadeira. Vamos de seguida colocar então aqui os nossos pés e no intervalo do aquecimento com os movimentos, podemos respirar novamente. Encher pelo nariz. E soprar. Encher pelo nariz. E soprar. Quando enchar para a barriga, quando sopra, esvazie, faz uma pressão para encolher a barriga. Ok? Podem fazer cerca de 10 a 12 vezes. Muito importante para acalmar a nossa frequência cardíaca. Vou exemplificar alguns exercícios de seguida de mobilidade e podem utilizar um objeto que eu penso que toda a gente tem em casa. Um rolo de película aderente, ok? Película aderente, um rolo de prato, um pedestal, algo que vos dê um suporte e que vos faça mexer os dois braços ao mesmo tempo, está bem? Vamos então sentar-nos, colocar aqui o apoio, manter os pés bem apoiados, chegar lá para trás, encostar, vamos segurar na ponta do objeto e começar por levantar e baixar, levantar e baixar até onde conseguem, ok? Quem não conseguir vir acima da cabeça, vai até onde consegue. Podem vir até aqui e aqui, dentro das vossas possibilidades, sempre, está bem? Para cima, para baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. A velocidade com que fazem o exercício também depende da tolerância de cada um. Quem consegue faz um bocadinho mais rápido, quem consegue menos faz um bocadinho mais devagarinho, não há importância, o importante é mesmo mexer, ok? De seguida vamos colocar o nosso rolo na vertical e vamos, uma mão apoiada, afastar para o lado direito, levanta, troca, vai a um lado, afasta, troca de mão, vai ao outro lado e afasta. 1, 2, 3, 4, 5 e até 10. Vamos agora fazer aqui um pequeno movimento, tanto aos cotovelos como aos nossos ombros, trabalhar aqui um pouco de todo o nosso braço. E vamos fazer aqui uma rotação, tanto para a direita como para a esquerda. Muito importante olhar sempre em frente, costas em contacto com a cadeira, pés bem apoiados no chão ou no apoio. E vamos rodar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Neste exercício, os braços devem estar à altura dos ombros, ok? Vamos agora colocar a palma da mão para cima e suportar o objeto com a nossa palma da mão. Agarrar e vamos das pernas aos nossos ombros. Das pernas aos nossos ombros. Esticar os cotovelos e dobrar. Esticar e dobrar. E dobrar. Esticar. Dobra. Estica. Dobra. Estica. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Para o pulso, podem fazê-lo desta maneira, para cima e para baixo, ou podem também fazer desta maneira, como vos der mais jeito. Penso que é mais fácil fazer desta maneira e conseguem um melhor movimento do vosso pulso.
Ou seja, os ombros e os braços devem estar alinhados e vamos só pulso para cima e para baixo. Para cima, para baixo. 1, 2, 3 e 4, 5, 6, 7 e 8, 9 e 10. Ok. Vamos fazer aqui alguns exercícios antes de passar para as pernas de coordenação. A coordenação também é muito importante para nós conseguirmos fazer as nossas atividades do dia a dia. Estes exercícios são, por assim dizer, puros, portanto, este movimento eu faço para fazer um exercício, para exercitar a minha musculatura, mas no nosso dia a dia temos tendência para alcançar um objeto a fazer exercícios ditos combinados, ok? E então para isso é preciso tanto o equilíbrio como a coordenação. Então vamos fazer. Mais uma vez, com a ajuda do nosso objeto, à cabeça, aos ombros, à barriga e às pernas, barriga, ombros, acima, ombros, barriga, pernas, barriga, ombros, bem acima, ombros, barriga e pernas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, ok. Segurar com a mão direita, afastar ligeiramente os vossos pés, sempre mantendo o apoio dos pés com o chão ou com o vosso apoio. E mais uma vez, e aqui podem fazer uma ligeira rotação, desde que não venham muito à frente, está bem? Mão direita de encontro à perna esquerda, troca e vai. Mão esquerda à perna direita, mão direita, perna esquerda. Mão esquerda, perna direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ao contrário dos outros exercícios em que devem olhar em frente, este podem olhar diretamente para o objeto, fazendo com que o corpo vá todo num sentido, ok? Como podem ver, isto. Olhe sempre para o objeto, está bem? Que é para todo o meu, as minhas costas e a minha cabeça irem de encontro ao movimento. Lá está os exercícios combinados. Vamos então colocar aqui o nosso rolo de lado e vamos passar os exercícios das pernas. E vamos agora levantar um joelho de cada vez, para cima, para cima, para cima e para baixo. Para cima, para baixo. 1 e 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos chegar agora um pouco mais à frente, de acordo com os princípios. Aqui eu já não vou precisar do meu apoio e vamos afastar, juntar, afastar e juntar, afastar e juntar. Para um lado, junta. Para o outro, junta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos agora juntar os exercícios do joelho. Quem tiver possibilidade, levanta um pouco a perna e estica, baixa. Quem tiver, como eu disse há pouco, prótese da anca, este exercício não é aconselhado. Portanto, levantar o joelho muito acima da anca não deve ser feito por pessoas que tenham prótese da anca, está bem? Levantam dentro das vossas possibilidades. Para cima, levantar e esticar. Dobra, volta abaixo. Para cima, estica, dobra, volta abaixo. Para cima, estica e volta abaixo. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1 e 2, volta abaixo. Cima, estica-se e baixo. Cima, estica e baixo. Cerca de 10 vezes em cada perna. Ok? Vamos passar agora aos pés. Aqui, se preferirem, podem ficar à frente, dentro, aqui o importante é manter o contacto dos pés com o chão, está bem? Costas alinhadas,
O apoio pode ser feito com as vossas mãos em cima das vossas pernas, desde que mantenham um alinhamento das vossas costas. E vamos fazer subir o calcanhar, subir a ponta do pé, subir o calcanhar, subir a ponta do pé. É mais fácil se tiverem os vossos pés no alinhamento dos vossos joelhos. Se tiverem os pés para trás, torna um bocadinho difícil, por exemplo, levantarem a ponta do pé. Se tiverem mais à frente, torna-se um bocadinho difícil também fazer ambos os movimentos. Vamos manter numa postura mais adequada os vossos tornozelos por baixo dos joelhos. E vamos lá. Para cima. Ponta do pé para cima, calcanhar. Ponta do pé para cima, calcanhar. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Este exercício, tanto sentado como quando estão deitados, podem fazê-lo. É muito fácil e ajuda também no bombeamento da circulação nos vossos músculos, está bem? Para quem tem, mais uma vez, os problemas circulatórios, ajuda a que a vossa circulação seja feita de uma maneira mais correta. Portanto, quando estão deitados na cama, também podem esticar as pernas e fazer os pés mexer para cima e para baixo, para cima e para baixo. Está bem? Muito bem. Vamos então para cima. Se não tiverem o apoio da cadeira, costas à frente, chegar o rabo à frente, pés ligeiramente atrás dos joelhos, costas à frente, levanta. Costas à frente e senta. Quem preferir utilizar os apoios da cadeira, costas à frente, levanta para sentar. Ok. Muito bem. Estes exercícios podem ser feitos em casa, dentro da vossa disponibilidade, dentro da vossa tolerância, mais rápido, mais devagar. Ok? Se sentirem a qualquer momento alguma dor, o vosso coração a bater um pouco mais depressa, descansem e respirem fundo, está bem? Vamos terminar agora com exercícios respiratórios para acalmar. Vamos lá. Encher e soprar. Devagar. Encher bem, bem, bem. E soprar. Ar para a barriga, respira pelo nariz. Sopra pela boca e encolhe a barriga. Enche e sopra. Enche e sopra. Enche e sopra. Cerca de 10 a 12 vezes. No final destes movimentos todos vão se sentir mais calmos, mais relaxados. Para juntar estes exercícios e trabalhar não só a parte física, a parte mental também é muito importante, a parte cognitiva, trabalhar um bocadinho o cérebro. Se tiverem sopa de letras, se tiverem palavras cruzadas, se tiverem o hábito de ler, é muito importante que o continuem a fazer, está bem? A atividade física é muito importante, mas a nossa atividade cerebral também é muito importante ser continuamente estimulada, principalmente neste período em que nos encontramos mais confinados e com algumas restrições. Está bem? O contacto social não é tão frequente e o nosso cérebro deve ser estimulado todos os dias. Eu espero que tenham gostado. Um bom dia para todos. Obrigada.